Em julho deste ano, a Polícia Civil em Governador Valadares prendeu em São Mateus, no estado do Espírito Santo, um casal pelo crime de estelionato. Segundo as investigações, desde o ano passado, eles aplicavam o golpe do bilhete premiado. Na ocasião, a polícia apreendeu vários materiais. O casal foi condenado a 10 anos de prisão. A delegada Juliana Fiuza, ela vai contar pra gente sobre isso. Nesse caso do bilhete premiado, onde a Delegacia de Falsificações e Defraudações prendeu na cidade, no Espírito Santo, dois envolvidos por meio de medidas preventivas, né, prisões preventivas, e até o momento eles ainda continuavam presos, e nós tivemos a felicidade, o judiciário deu uma resposta para toda a sociedade, uma belíssima resposta, onde houve aí uma sentença judicial em que num primeiro momento, na sentença de primeira instância, houve uma condenação aproximadamente aí, acho que de 10 anos, e foi uma condenação extremamente justa. E acreditamos que as vítimas devem procurar a delegacia, as vítimas devem procurar pelo socorro mesmo, porque a gente tem instaurado os procedimentos e temos solicitado a justiça, com o apoio do Ministério Público também, que o procedimento prossiga e que ao final obtenha-se uma decisão, uma finalização do caso. Isso para a vítima é extremamente importante, porque a gente percebe que está acontecendo e está sendo resolvido o problema. Para quem costuma falar, estelionato não dá nada, estelionato não dá nada, aí, ó.